Elivaldo Barbosa, bom dia. Olá, Tiago, bom dia, tudo bem? Bom dia para você que nos acompanha. Eu começo lhe questionando sobre a aprovação da PEC das eleições diretas. O que, que isso representa, Elivaldo? Olha, existem duas propostas de emenda à Constituição tramitando, na Câmara, uma na Câmara e a outra no Senado. Na Câmara está tramitando a passo de tartaruga, de autoria do deputado Miro Teixeira, da Rede do Rio de Janeiro. Agora, do Senado, que é de autoria do senador José Regufe, sem partido, do Distrito Federal, foi aprovada ontem, aceita ontem no Senado, por unanimidade na Comissão de Constituição e Justiça. Agora, a matéria segue para ser apreciada e discutida no Senado. Agora, a aprovação dela hoje, eu costumo dizer que ela vai depender muito do calor das ruas. Se continuar, se aumentar, se a crise política aumentar ainda mais, aí a tendência é de que se crie um ambiente favorável à aprovação dessa PEC. Do contrário, se houver uma tendência de normalidade institucional, aí não. A situação pode até mudar um pouco o caminho da tramitação assim tão rápida e tão bem aceita no Senado Federal, quando for votada lá no plenário da Casa dentro de pouco tempo. Até porque o país espera hoje, com muita expectativa, Tiago, o julgamento da chapa Dilma Temer, marcado para ser iniciado no dia 6 de junho, portanto, na próxima semana. Será um balizador do que poderá acontecer depois desse julgamento com relação ao futuro do presidente Michel Temer no Palácio do Planalto. Elivaldo Barbosa, você acompanhou ontem na Assembleia Legislativa a sabatina ao novo gestor da Agespisa. Tudo como previsto, Tiago. O Emanuel Bonfim foi à Assembleia Legislativa, fez a sua explanação, defendendo principalmente essa transição da Agespisa para o Instituto de Águas. Esse será o trabalho que vai ser desenvolvido de forma prioritária pelo novo presidente da Agespisa, muito questionado pela oposição principalmente, e na hora da votação, só dois votos contrários, foram 22-2, portanto, ratificada a indicação de Emanuel Bonfim para dirigir a Agespisa nessa fase que ninguém tem dúvidas, nessa fase final da existência dessa estatal, mesmo com a resistência, o protesto, legítimo até porque os servidores buscam aí assegurar todos os seus direitos e até mesmo a manutenção da Agespisa no atual formato, mas é uma situação de extrema delicadeza em relação à parte até jurídica, já que o governo tomou outro rumo quanto ao saneamento básico, abastecimento d'água em Teresina e no estado como todo. Portanto, a Agespisa, tudo indica que ela vive agora a parte final da sua existência na estrutura administrativa do estado. Vamos ver a matéria. Na primeira audiência pública na Comissão de Finanças, o secretário de Planejamento, Antônio Neto, explicou os fundamentos da Lei de Diretrizes Orçamentárias, que vai orientar a elaboração do orçamento do Estado para 2018. A crise na economia segue preocupando o governo. Há uma redução muito forte das receitas de compartilhamento. O FPE não está repassando normalmente aquilo que repassava, está tendo queda. O ICMS, que é uma receita própria do Estado, como a atividade econômica está em queda, obviamente que as empresas não produzindo, não vendendo, o comércio, não tendo geração de emprego, isso vai ter impacto na arrecadação. O que é que nós temos que fazer como gestores públicos? Tem que ter a maior cautela possível na hora de elaborar a lei orçamentária. O superintendente do Tesouro Estadual, Emílio Júnior, alertou para a complicada situação financeira do governo. Toda a nossa meta, todo o nosso esforço é para fazer com que a máquina funcione e, principalmente, prioridade número um do nosso governador e do nosso secretário Rafael é a manutenção da folha de pagamento, porque isso gira novos investimentos, faz com que você gire a economia, são mais de 300 milhões circulando no estado do Piauí e, é lógico, com certeza, a própria economia do estado sentiria muito. Os deputados têm até o dia 17 de julho para aprovar a LDO. E no plenário, o dia foi de sabatina do novo presidente da Agespisa, Emanuel Bonfim, sob protestos de servidores e muitos questionamentos de parlamentares da oposição. Emanuel Bonfim prometeu relação estável com os servidores e transição tranquila da Agespisa para o Instituto de Águas.